Olá pessoal, seja bem-vindo a mais um vídeo. Pessoal, eu quero compartilhar aqui uma coisa que eu fiz hoje de manhã. Eu reformei um comando estrela triângulo, né? O pessoal gosta muito de aprender esse tipo de coisa, né? Aí eu fiz seguindo isso aqui, eu desenhei aqui e depois eu apliquei lá, certo? Um problema que deu no motor, o motor chegou a queimar, né? Eu não sei se foi por causa disso ou não. Eu resolvi desmanchar todo o comando e fazer de novo, certo? Aí aqui, ó, seguindo esse passo a passo aqui, ó, né? Aqui é um disjuntor, mono, né? O comando, aqui tem uma emergência, aqui tem um contato do eletrônico, aí a botoeira D liga, aí aqui tem T1, K1, K2, K3, esse tem um temporizador, né? Aí o K1, K2, K3, né? Quando eu ligo aqui, né? Eu ligo T1 e ligo K1. Aí K1 sela aqui, né? Aí o temporizador vai contar um tempo, né? De 8 segundos vai virar pra cá, ó, né? Vai entrar esse e esse primeiro aqui, ó. Que é o estrela, né? Aí depois, quando ele contar os 8 segundos, os 6 segundos, eu botei 6 segundos, ele vem pra cá e fica e permanece esse e esse ligado, né? Então, aí o vídeo lá, eu tava fazendo lá, aí vou narrando, eu vou comentando o que eu tava fazendo, porque não dava pra falar nada, porque lá era um barulho, né? Então me siga aí no vídeo, fica comigo até o final, eu acho que deve ser de algum proveito pra vocês, né? Bora lá! Então, pessoal, aqui eu tava fazendo uns testes aí, né? Saber onde eram os 24 volts do transformador. É o primeiro passo, né? Então, o transformador de 24 volts, eu tava procurando saber onde ele estava ligado, né? Aí, fazendo isso aí, a primeira coisa que eu fiz aí, gente, foi conectar logo os dedos, né? Que na verdade, aí eu tinha tirado aí um temporizador, que era esse temporizador estreito, para colocar em outra máquina. Tava parado, né? Começar a máquina, ela produzia mais. E eu tive que fazer isso aí. Pegar esse temporizador, tirar dessa máquina aí e colocar outro, né? Então esse é um painel do estrela triângulo, né? Aí nesse momento aí eu vou estar ligando aí, ó. Aí embaixo do disjuntor vai sair os 24 volts, certo? Na verdade não coloquei logo o neutro, né? A primeira coisa que eu fiz aí foi fazer, né, aquela partidazinha direta. Fiz a primeira partida direta. Ah, esse quadro aí não foi eu que montei, pessoal. Já peguei esse montado. O que eu achei muito estranho aí é que essas canaletazinhas aí ficou muito, muito estreitinho. Pronto, cheguei lá no botão, ó. Afastei a câmera aí pra vocês verem melhor. Aquele botãozinho ali, lá em cima é o de emergência, esse daí é o liga-desliga, certo? Ele é um botãozinho pulsar, é um NA e um NF. Botão de pulsar aí. Aí eu tô fazendo ligação, né? No contato fechado primeiro. Lá tem 1 e 2, né? Eu tô colocando embaixo. Porque essa parte direta aí, eu já fiz um vídeo sobre essa parte direta, né? Geralmente ele sai 3 fios do partida direta, né? Um vai jampeado, um 2, aí sai um fio. Aí embaixo sai mais 2 fios, que é um que alimenta, o outro que é jump, que vai pro 13 e 14 e bobina, e o outro vai pro selo de baixo. Tá? Ó, esse aí, ó, que eu tô ligando aí agora, ele é o do contato aberto. Tô ligando aí, ó. Ele é do contato aberto, certo? Esse aí eu vou mandar lá pro A1. Eu mando ele vai pro A1. E do A1, se você olhar aquele desenho que eu mostrei a você lá, né? Aí do A1 ele vai lá pro 14, do contato auxiliar aberto. Você pode voltar depois aí no esquemazinho que eu fiz, né? No começo do vídeo, certo?
Porque o interessante da parte direta, pessoal, porque a gente. É bem simples. Você faz uma parte direta de óleo fechado. Porque, como eu falei, vai três fios, né? Um fio é o que vai uma fase, né? Aí sobra dois, né? Aí o dois é o que vai ligar e quer fazer a bobina bater, né? Ele não vai diretamente no. Aí vai ficar um energizado e um sem energizado. O que vai ficar energizado é o que vai para cima do contato do 3, né? 3, né? E o outro vai para o 14 e bobina. Nessa hora eu tirei a fase que estava atrapalhando, ficou na frente, eu tirei. Então acho que já tá ligado aí já, né? Ainda falta ligar em cima do botão lá. Tá, falta ligar em cima, né? Esses comandos, pessoal, a gente tem que fazer com fiozinho de 0,75 a 1 mm. Esse aí eu peguei com fio de 1,5 todinho. Tem condição de você fazer um comando com um fio de 1,5. Muito, muito grosso fio. Eu poderia ter pego um fiozinho de outra cor, né? Um fiozinho preto, um cinza, né? Mas eu só tinha esse azul aí. Com uma máquina que funcionar, eu peguei ele aí mesmo, né? Tô ligando já aí, pessoal, é o temporizador, tô ligando no 15 e no alto do temporizador. Tá chegando o temporizador. Tô ligando no 15. Se você olhar de novo lá o esquema que eu fiz, né? O A1 vai pro 15. A alimentação é A1 e 15, né? Porque você usa os contatos auxiliar, fica o 16 e o 18. Daí tá ligando 15. Acho que nessa hora eu tô ligando pela chave de fenda aí que é grande. É a bobina do A1, do K1. Já foi ligado já. Certo? Observando. Pronto, né? Nesse momento não deu pra falar na hora que eu ia fazendo, porque muito barulho lá no setor, ainda acho que vocês não iam escutar direitinho. Então preferi comentar todo passo a passo, né? Todo episódio aí do. Pronto, agora aí vai dois fios aí, ó, um jampeado com o outro. Vem um jampeado com o outro e vai lá pro. Vai fazer um jumpzinho, ó. Vou cortar agora aí, ó. Esse momento aí, em cima aí, os dois contatos, né? Basta ter um contato fechado. Aí tá energizado a parte de cima, e essa parte de cima ele vai, como eu falei, ele vai pro 13. Ele vai pro contato aberto, ou 13 ou 14, mas eu tô jogando ele pro 14. 14 do contato auxiliar. Certo? Vou
botar no contato auxiliar, contato aberto. Essa máquina aí, pessoal, essa é de um exaustor. O motor lá é 15 CV. Onde eu tô colocando esse fiozinho aí, pessoal, tinha um fio de 2,5 para alimentar a bobina dos contactores. Eu tive que tirar, tava feio demais, né? Eu tô botando esse fiozinho de 0,75. Quem montou esse painel aí, gente, botou uma canaleta de 20 e fez o comando todo com cabo de 1,5 e 2,5. Como é que ia caber dentro? Não dá certo. Sem lógica isso aí. Então, na hora que você vai montar o painel, né? O comando, você tem que ter já a noção de quanto fio vai passar por dentro para não ficar cheio demais. Você pode usar uma canaleta de 30 por 50, 30 por 30, né? Aí pode usar uma de 50, dependendo da quantidade de cabo que vai passar aí, né? Por isso que é bom usar fio, como a corrente é baixinha, né? Para contactor, essas coisas, né? Um fiozinho de 0,75. Fica bonitinho o comando, viu? Eu não sei se vocês sabem também, né? Que a gente não tá mais usando anilha, né? Inclusive eu fiz um comando agora, faz 3 meses aí, dois ou um mês atrás aí. Eu não coloquei as anilhas, né? O rapaz da Chio na aula, não, cadê os anilhas? Não, ninguém usa mais anilha, né? Vai tudo no esquema elétrico. Então o fio vai lá, tá avisado onde vai chegar e onde vai sair toda a fiação, né? Então, você tem que aprender a interpretar. Já fiz um vídeo aqui explicando como é que lê um esquema elétrico, né? Eu já uso, é muito usado, né? O EFLAM. Só que ele é caríssimo, né, pessoal? Software é caro, né? Mas tem um software aí baratinho. Não é nem barato, é de graça, que é o Q Eletro, né? Os traços dele, a linha dele é imitando o EFLAM. E também ele você consegue colar. Você pode pegar um esquemazinho elétrico de um contato, de um eletérmico, de um temporizador, o esquema do fabricante, você pode colar dentro do seu diagrama elétrico. Então aí eu tô colocando aí o fio neutro, né? Pensando como é que eu vou fazer aí. Esse vídeo acabou me rendendo muito tempo. Eu achava que ia terminar em 10 minutos ou 15. Se eu tivesse falado na aula, ia demorar mais ainda. É porque o esquemazinho é bem simples, né? Quem faz o comando estrela triângulo, antigamente a gente usava muito fio, né? Agora mais simplificado. O temporizador, você usa no contato fechado e aberto, temporizador. Aí eu tô ligando aí, pessoal, é o relé térmico. Mostrei pra vocês no começo, né? A simbologia lá do relé térmico. Esse é o relé térmico, quando der alguma sobrecarga, ele vai desligar o comando completo. Eu botei ele em série na linha de comando aí. É,
Aí embaixo é um 95, 96, né? Vocês sabem, né? Na Eletrópica é um 95, 96, que é o contato aberto, né? E o 97, 98 é o fechado. Quando ele desarma, né? Quando ele arma, o 95, 96 fecha. E o 97, 98 abre. Quando ele desarma, é o contrário, né? O 95, 96 abre. E o 97, 98 fecha. Aí você joga ele com a lâmpada. Pra dizer que deu sobrecarga, uma falha, né? Pode fazer isso aí. Aí, tô ligando lá. Esse fio vai chegar lá no 96 agora, ó. Aí, na verdade, eu tinha que fazer isso aí bem rápido, porque o pessoal tava precisando da máquina, né? E geralmente acontece isso, gente. A gente não consegue fazer um serviço do jeito que a gente quer, mais tranquilo, mais, né? Mais caprichado, né? Você fica naquela pressão, o pessoal pedindo uma máquina, né? Pra produzir. Então eu tive que correr mesmo aí, né? Fazer bem, mas depois aí eu tenho que voltar e amarrar com as abraçadeiras para ficar bem bonito, né? Aí já a ligação do temporizador com o 16, não, é. Eu já tô ligando o temporizador, né? Ah, não, acho que aí é o neutro. Eu tô ligando o neutro aí, ó. Eu lembro que eu fiz isso aí. Peguei o neutro em cima. Eu tô ligando esse K1, o neutro do K1, né? Fiz uma série aí, ó. Aí lá pro T1, que é o temporizador. Aí, voltando aí de novo. O fio ficou na frente, eu tive que tirar esse fio aí, né? A gente vai ligar agora aí. Acho que aí tô ligando aí, é o que sai do 16 no temporizador e vai para esse aí, o K3, né? Aí eu vou ligar agora aí, ó, fazer o teste. Bom, observa aí que entrou dois, ó. Entrou o primeiro e o terceiro. Aí eu vou voltar aí, ó. Lembrando que o motor tá ligado aqui, mas o disjuntor lá tá baixo, da trifásica. Eu tô testando aí só o comando. Não dá pra testar com o motor já ligado. O motor já tá ligado lá. O disjuntor lá tá baixo, é o que sai as três fases pro motor. Aí eu tô testando aí só o comando, né? Agora tô ligando o 18, ó. O 18 aí do temporizador. Isso que eu tô comentando aqui, gente, você compara com o diagrama elétrico da frente, né? Ó, tá saindo o 18. Entenda bem, ó. E vai lá agora. Vai lá pro A1 do K3, ó. Aliás, do K2, né?
É do K2. O 16 é que vai lá pro K3. Tá no desenho lá na frente, eu fiz. Lembrando que a gente está fazendo aqueles. Quem... Se vocês não viram, pessoal, que estão assistindo esse vídeo, ou quem já viu, né? Que eu estou fazendo aquela série de vídeo de comandos, né? Ó, ligou o T1, ó. Aí dá um tempo. Certo? Aí, ó, eu estou regulando aí o tempo, ó. Baixei para 6, né? Pois é, aí falando aí que eu iniciei uns vídeos de comandos elétricos. Então, pessoal, aí a gente iniciou esses vídeos de comandos elétricos, né? A gente fez aí partida direta, né? A gente fez sobre segurança, né? A gente falou muito sobre o temporizador, o relé falta de fase. Né? Falou também de relé falta de fase, falou do. A gente fez um controle de nível. Eu fiz três tipos de controle. E o próximo passo aí que a gente vai fazer é controle de temperatura. Né? A gente já iniciou o vídeo mostrando como você vai. Para você entender a ligação, né? O modo de operação, saber como é que você vai interpretar. Manual do programador para você quais os parâmetros que você precisa usar. Isso aí foi feito tudinho, né? Aí meu próximo passo agora vai ser ligar o comando, né, para vocês verem. A gente vai apresentar o nosso teste de controle de temperatura, tudo na prática, né? Esse vídeo ele já está pronto, né? O comando já está pronto. Porque apareceu esse vídeo aqui agora. Eu queria compartilhar com vocês, né? Aí pra vocês saberem como é que é o dia a dia no chão de fábrica, né, pessoal? É assim mesmo, ó. A gente se depara com as coisas aí, né? Aí nesse caso aí, tô corrigindo uma falha, né? Um comando esteira triângulo. Aí, sob pressão, a gente tem que terminar isso aí logo, né? Tem que fazer isso aí rapidinho. Aí, tô ligando o sinalizadorzinho, né? Eu tô pegando, passando pelo contato, que é o H1. Ele tá lá escrito lá naquele diagrama que eu fiz no início do vídeo. Aí, ele passa pelo contato aberto do K1. Aí esse LEDzinho vai indicar que o sistema está em operação, né? Ele está funcionando, está ligando. Não é muito bom, pessoal, ligar esse LED no momento que vai ligar o K1. Tem gente que pega o A1 e bota para o LED, né? O certo é ele passar pelo contato aberto, né? Ele só vai ligar quando ele fecha o contato. Porque meu contator pode estar com a bobina queimada e mesmo você ligando ele lá, né? Mesmo você ligando ele, vai ficar acesa a luz, né? Ou ele pode dar o retorno pela bobina, né? Ele vai dar um retorno pela bobina aí. Aí é só a ligação do LED aí, pessoal, né? Essa fase aí é a ligação do LED aí. Isso é só para sinalizar mesmo, né? Para dizer que tá ligado o comando. Quem assiste meus vídeos sabe que eu gosto muito de
de usar a lousa, né? Eu gosto muito de deixar bem claro o que eu estou fazendo. E geralmente quando eu começo um vídeo, um assunto, eu faço vários vídeos do mesmo assunto, né? Então tem muitos vídeos aí meus aí sobre inversor de frequência, soft start. E geralmente não é só um vídeo que eu faço, né? Eu faço um vídeo bem aprofundado mesmo, né? Então essa aí já é a parte final aí, né? Tá ligando aí só lá no contatozinho de baixo, ó. No contato auxiliar, para quando o contato fechar, acender essa lâmpada aí, né? O LED. Ele vai ligar esse LED aí. Pronto, aí a gente vai fazer um teste aí, ó. Quando apertar lá o verde, ó. Acendeu, ó. Ok, ok, beleza. E ligou. Então isso aí é só para dizer que o comando tá ligado, né? Que o comando já tá em operação, né? Agora o que eu vou fazer aí, pessoal, a gente vai fazer o teste na prática aí, né? Vai ligar o motor já está ligado, eu vou subir o disjuntor do motor, eu vou colocar o amperímetro, ah, esse aí é o outro LED, é o 97, esse é o que vai acender quando... Esse outro aí é um LED vermelho, pessoal. Eu tava ligando ele, não sei, ele... Eu fui fazer um teste rápido aí e não acendeu o LED. Eu não sei se foi o relé térmico que tava com defeito. Ou se era o LED que tava queimado, mano. Não acendeu ele. Vocês vão ver aí, ó. Como eu falei pra vocês, né? Essa tampa aí ficou muito pequena, essa canaleta. É pra ter sido uma canaletazinha maior. Muito apertado, quase que eu não coloco essa aí. Ficou bem espremido mesmo os fios. E é porque os fios que eu botei aí foi de 0,75 mm. Ficou muito espremido. Eu não sei se dá pra ver, pessoal. Na porta aí tem um diagramazinho elétrico aí que deixaram aí, não foi, ó. Mas aí acho que é só a parte de força. Isso dá pra ver, ó. Lá na porta, aí, da porta aí, ó, tá vendo? É só a parte de força, a parte de comando. Eles escreveram assim, é reprodução proibida. O cara vai reproduzir isso aí. Acho que a pessoa não sabe fazer também, é? Ó. É proibido a reprodução. Ligando aí o 97, fazer o teste, ó. Eu fiquei apertando aí o relé térmico no vermelho, mas ele não acendeu, né? Ixi. Embaixo tem um relé térmicozinho, né? Só que lá tinha um... Ainda cheguei a testar os 24 volts. Ó, eu apertando aí, ó. Porque você aperta, você faz a simulação dele desarmado, né? Aí eu testei 24 volts, tava aqui. Eu acho que era o LED, o
o sinalizador que tava com problema. Vou ligar, vai ligar K1 e K3. Ó. Entrou K1 e K3. Ó. Agora saiu K2. Saiu K3, ficou K2 e K1, né? Esse aí foi o teste que eu fiz. Um teste só de comando, né? Agora a gente vai ligar o motor. Eu vou botar uma perimpa aí, ó. É sempre bom trabalhar com a perimpa, pessoal, pra gente ver se tá normal ou não, né? Porque ali você vê o motor ligado, mas você não sabe quanto é que tá de corrente, né? Eu fiquei procurando uma posição aí que desse para mim ao mesmo tempo verificar a corrente e ao mesmo tempo desse para mostrar a vocês aí também, ó. Então achei essa posição aí. Não sei se, olha, a partida aí deu 41, 40, né? Em estrela. Aí eu rebaixo no para triângulo, ó, 16, 17. Aí ficou em 6 ampere, ficou ótimo. Motor é, como ele é 15 CV, a corrente máxima dele é 23 ampere, né? Então de 6 ampere para 23, bom demais, né? Pessoal, aí não deu para ver aí, mas o motor ele girou ao contrário, né? Foi o que eu fiz, eu tive que ir lá no disjuntor geral e mudar a fase lá. Tive que mudar a fase dele lá.